Para quem vai assistir de tarde, boa noite para quem vai assistir de noite. Aqui é do canal que? Franciele Jorge Paz de Sede. Bom dia, pessoal. E antes de começar esse vídeo de hoje, peço para você que, se é novo, chegou agora no meu canal, corre aí, se inscreve, ativa o sininho de notificação. Para quem já é antigo, se bora deixar bastante like aí, comentar, compartilhar os nossos vídeos, pra gente poder estar batendo a nossa meta aí no YouTube. E é isso. Simbora para mais um vídeo de hoje. Então, meus amores, cheguei agora do Hortifruti. Botei as coisas aqui em cima da mesa. Vou estar mostrando pra vocês o que eu fui comprar no Hortifruti, que tava faltando aqui pra casa. Comprei maçã, tava sem maçã. Eu trouxe uma maçã, então eu fui procurar uma aqui. Duas pessoas aqui que querem te dizer algo. Eu trouxe uma maçã, você não tem tempo pra vocês dois. Eu tenho uma maçãzinha, mas nem tinha. Aí eu ia com ela, falar essa música grave. Joguei fora. Eles são muito vendidos. Comprei banana, gente, ó. Eu tava procurando banana também. Comprei banana. Vocês são muito incompetentes mesmo. Não tira mais. Porque mas... não é capaz de pegar tudo para o nosso filho. Sim, diz que tem orgulho da gente. Parem aí, bandidos. Por que deveríamos? Você é só uma garotinha sem o seu amigo vermelho. Todos, peguem eles. Mais um saco de maçã, gente, que eu comprei. A cidade está perfeita de novo, mas vamos lá, pessoal, é hora de dormir. Não, papai, não queremos dormir agora. E só devemos fazer o que a pessoa fala se nós concordamos com ela. Mas, papai, isso é verdade. As criancinhas querem... Saco de laranja pro Jorge estar resfriado, tipo, bastante laranja. E mamães, que começou na escola, e o policial... Não, tá de fim, nós. Não, tem que botar o controle. Mais um saco de laranja, gente. Eu saio da frente da tempo, acho que ele tá no peito. Obrigado, Milan Morpho.
agora uma via, uma ponte, para que aqueles carros cheguem ao outro lado. Comprei cebola para temperar a comida. Batata. Agora, pega essa caixa de uva aqui e coloca ali na geladeira para mim. Vai já! Comprei a uva que a Paula vai guardar para mim. Põe ela dentro da geladeira. Então, gente, aqui, ó. A fruteira tá cheia de novo. Em cima da mesa. Esse aqui, por enquanto, ainda não decidi onde eu vou colocar. Mas o outro eu vou estar mostrando pra vocês onde eu coloquei, ó. Eu já tô fervendo uma água aqui, ó. Tá remunida pra fazer o almoço, fazendo sopadinho com o Jorge, que já tá bastante resfriado. Aí não tá comendo comida bem sólida. A outra eu botei aqui, ó. Com umas coisas de comida, tal, pra fazer comida e tal. E é isso, gente. Vou ajeitar as coisas aqui. E vou trazendo vídeo pra vocês, gente. Não vou parar de gravar, por mais que o Jorge esteja doentinho e tal. Eu vou estar trazendo vídeo pra vocês todo dia. Espero que vocês me ajudem aí, gente, assistindo meus vídeos até o fim. Deixa o vídeo rolando aí, gente. Eu preciso bater as horas pra poder entrar mais uma renda, pra poder estar começando a receber YouTube, gente. Eu necessito dessa grana agora, principalmente que agora o Jorge tá doente, não tá podendo trabalhar. E eu tô sobrecarregando de tudo. Como vocês viram no vídeo anterior, tipo, comprar material escolar e tal. As aulas estão chegando segunda-feira. Então, gente, eu tô sobrecarregada com isso tudo. Mas vai dar tudo certo. Eu creio que Deus vai botar tudo conforme Ele quer. E é isso, pessoal. Eu vou agilizar aqui, entendeu? E vou trazendo algumas coisinhas mais e vou acrescentando aqui no vídeo, tá? Ó, beijão pra vocês e tchau, tchau. Até daqui a pouco. Ó, gente, saí de lá da cozinha onde vocês viram. Vim aqui medir a festa do Jorge, ó. Ó, 38,6. Tá um pouquinho febril. Vou dar de pirona ele agora em gotas. Já dei sinigripe, né, Jorge? Tá com pano molhado aqui. Esfriado brabo. Entendeu? Tô cuidando dele. Tá brabo, gente. Eu agora sozinha pra administrar tudo. Mas tá puxado, mas... Né, bebê? Ah, gente, esqueci de falar pra vocês, ó. Dá licença aí, Pê. Ó o ventiladorzinho que a gente compramos na feira por R$40, não foi, Jô? R$40 na feira, ó, o ventiladorzinho que a gente comprou no domingo. Nem filmei pra vocês, gente, indo na feira, porque tava um calor danado. A Glorinha tava com febre e tal, foi uma correria. Eu fui bem rápido aí, vi esse ventilador e aqui a gente tava sem ventilador. O outro ventilador tá lá em cima, ó, como vocês estão vendo, ele tá quebrado, entendeu? Aí agora a gente tá sem verba pra poder estar consertando, eu dei prioridade às coisas. Mas aí a gente comprou esse aqui, mas também refresca pra caramba. Entendeu? Ele ventila bem, gente. E é isso, pessoal.
A sala já tá arrumadinha. Tá o Jorge ali, ó, tomando própolis. Jorge! Dá oi pro pessoal. Tá melhor, amor? Vou ter que tomar roupa pra eu poder fazer um negócio sem integral. Mas vai melhorar. Ó, gente, a cozinha, ó, tá limpinha, não tem uma louça na pia. Amanhã eu vou dar uma limpada nesse armário debaixo da pia, eu vou jogar um chão na água da cozinha. Mas hoje eu encerrei porque já são quase 2 horas da tarde. Eu botei feijão no fogo pra fazer comida agora, entendeu? Mas pra lá, o quarto das crianças tá arrumadinho, ó. Amanhã eu pretendo estar dobrando também essa roupa aqui, que eu recolhi do varal. Joguei tudo aqui, que as crianças quase não dormem no quarto. Tem quarto, mas não dorme. Ó, tá tudo arrumadinho. Lá, gente, é pano de fralda, por isso fica aquela zona ali. Mas esse armário a gente vai estar tirando e jogando fora. E vai estar botando esses panos de fralda em outro lugar. Entendeu? E é isso, gente. Hoje meu dia foi corrido, arrumei a casa todinha. Ali fica a ração dos bichos, que eu deixei aberto agora. Eu peguei a panela pra botar feijão no fogo. E é isso, gente. Agora ali fora, vou dar uma limpadinha ali fora. Mas primeiro eu vou jantar logo a comida. Porque já viu, né? As crianças já estão com fome. Então é isso, meus amores. Abaixa aí aqui, deixa eu poder estar encerrando o vídeo. Então é isso, meus amores. Hoje o dia foi corrido. Como vocês viram, tudo bem rápido. Mas eu consegui dar conta de tudo. A casa tá arrumadinha, já tô com feijão no fogo. Fazendo feijão no fogo pra poder a gente almoçar, né, Arqueiros? É. A Arquiris tá aqui do meu lado, tava vendo o desenho. E a gente vai encerrar o vídeo, pessoal, pra esse vídeo não ficar muito longo. Beijinho, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.